Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Mudou o layout, hein? Mudou o layout, é verdade. Mudou o layout. Vamos ver a equipe da Lega se defendendo. Um bom mensagem da A. Vem o time argentino. Não, a gente tá de TR. Nex pega a primeira kill. Nox derrubou um. O Tomazinho derrubou outro. 3x4 agora. Fui beitado pelo placar de novo, velho. Lato e Coldzera tem que pegar esse jogador das costas. O Lato vai caçar ele. O Nox se esconde. O Cold conseguiu pegar duas kills enquanto isso. E o Lato finaliza. Não é certo ainda. E Vamos depois, ver a entrada pro site da B. Partiu, encontrou o primeiro jogador. É trocado pelo Nox em volta do redondo. Foi fugir e é deletado pelo Lato. Molotov na água. Cadê a Molotov na água? O loot continua vivo. Vai queimando um pouco o jogador. Metade do HP pra ele. A equipe da Legacy fecha em cima da mole. Ele conseguiu pegar um. O Thomas leva outro. É finalizado pelo Lato. Curso ao vivo hoje do Lato, o trader de Elite. O jogador calculadora, né? O Cássio chega somando, né? Exatamente. Do mal. Encontrou o jogador nas costas. Muito tiro. 4 de HP. Double HE sentou. Finalizou o primeiro. 1x1. Ai, caralho, moleque. Valeu, 2x1 com o Dumal sem vida. Um suicídio absurdo, né, cara? É, eu também não entendi. Tem que muito dar não, muita sorte de pegar um cara sozinho avançando, tá ligado? Sozinho. Sim. Se tiver qualquer cobra, tu vai morrer. Tu não tem como dar dois tiros ali. Lato pega o primeiro. Lato leva o segundo. 9 kills em 4 rounds, 5 rounds pro crack. Acordou empolgado o homem, tá? Impressionante, velho. Impressionante. Mas por quê? Por que que o Dudu esperava o Tomazinho ali, mano? Parece brincadeira, velho. Só sobrou Meierne. Vem pra tentativa de 1x4 argentino. Ó, esse é um round que se a gente perde, é um round de merda. O né? Nex já tá nas costas, né? E o Coldzera ainda tá lá na base com a C4. Mas tem tudo pra ser um round tranquilo pra gente daqui pra frente. E o Cold até pesca ele pro quarto ponto da Legacy. Esse pique na tela do Tomazinho deve ter sido muito triste. Papo reto, deve ter sido um dos mais tristes da história, isso, mano. Esse Lato chama ele pra dançar daqui a pouco. Do mal. Explode Meierne. Vem entrada pela ligação, Nox de AWP. Errou o tiro, puxa a arma na mão! E o Lato pega ele. Coldzera escorrega o loot, tentando vir dar uma de curioso aqui no cimento. Só sobrou o Tomazinho. No site, atrás do default, já passa um jogador por ele. Ele pega o do mal, vai encontrar o Nex, finaliza o Nex também. Vem um de cada vez, mas o Lato chega ali mais uma vez com o seu curso da Hotmart. Trader de Elite. Por apenas quanto, Juca? 12 parcelas de R$43,90, mano. Baratinho. Então não dá. Pro que vai te render na vida, muito barato. Exatamente, exatamente, velho. O Coldzera tá cravado no cimento. Parece que o loot vem junto com o pique com o Deco. Do mal, põe a mira, põe a mira. Vem dois jogadores pra cima dentro do mal. E segura o spray. Levou um, levou dois. Com a ajuda do Bartim, cadê a troca? Cadê a troca? Zera garante a troca de AWP. Tem um cara na água. Tem que trocar ele, tem que trocar ele. Lato garante oitavo ponto. Achei que o Coldzera ia pro brigar cimento, mas não. Nex, double entry no meio. Não vi, sinceramente, onde foi a primeira. Mas ele garante duas kills. Do mal vai brigar contra o Tomazinho. Acabou o round. 5x2. Tem tudo pra ser um 10x2 pra Legacy. Foi alinhado ali, Dan. Foi então, mas aonde, velho? Onde é que os caras estavam tipo alinhado um atrás do outro literalmente? Ou é, tava um em cima, outro embaixo? Do banheiro. Um atrás do outro, no banheiro. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link da descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Tá, deu uma bugadinha no áudio ali na hora do replay, mas tá tudo bem. Certo. 10x2, equipe da Legacy tá 8 pontos à frente, equipe da Beast, Argentina vem rushando em direção ao bombsite da B. Do mal, do Albereta, marcando o sapão, vem entrada, Bartim, Zera. Coldzera leva 2, do mal pega mais um, só sobrou o Nox. 3 kills para o Cold, 11... Pra... Travou o Lato ali, não conseguiu atirar, coitadinho. O mouse às vezes é...
o cérebro, enfim. Acontece, né? Às vezes o clima, né, ficou esquisito, o ar-condicionado bateu ali. Do mal, 1x3 de MP9 na primeira tentativa de fechar o mapa. Vai ter essa camiseta nas lojas oficiais da Lupo. Só depende de vocês, velho. Se vocês comprarem o suficiente, velho, quem sabe não vai parar no shopping. É, eu quero negociar com a Lupo pra botar no lugar das máscaras, tá ligado? Do mal. Porque as máscaras agora vão sair menos, né? Da Lupo. Com certeza. Porra, põe a camisa mesmo. O Nexo do mal vem na base, ele já fechou um jogo avançando caverna um dia. Do mal, contra o Tomazin, vence o duelo, garante a kill. Se eles tentarem descer liga, o Nex tem que estar atento. Abre a porta da ligação, do mal tem que chegar somando o mais rápido possível. Nex garante o flash pra tentar travar, faz outro no céu. Nex vem bater aqui na rua de famas. Deu uma pinadinha, não conseguiu pegar ninguém. Do mal, toma duas bangs na cara, para de bangar, para de bangar. Do mal, vence o duelo gigantesco contra o Deco. Agora sim, vem mais bombas, a equipe da Bestia sobe de novo pro bombsite da A. Tem alguém esperando lá? Não. Corre todo mundo pra cima de novo, bomba no chão, 3x4. Vantagem numérica é nossa e de posicionamento é deles, né? Ai, errou o tiro. Coldzera, pesca um jogador, 3x2 agora. Opa. O Lato pega, só sobrou o loot, 1x3, 68 de vida. Ele leva o primeiro player, leva o segundo e leva o terceiro. Clutch da Bestia, quinto ponto pra equipe. Bom, tá no fundo, Coldzera, cravado de AWP no banheiro, vai tomar um pique. Deve vir dois jogadores aqui na mira dele. Ele tira a mira, Lato leva um, leva dois antes de cair. O Nox troca ele, vem um Coldzera escopado na rua. Vai brigar contra o Opera argentino. Derruba a C4, faltando 10 segundos, ninguém foi buscar. É ponto da Legacy, 13x6. Agora fecha, agora fecha. Agora fecha no relógio, 13x6. Que mapaço, que cover do Lato ali pro Cold. Achei que o cover ia tomar da esquerda, não tinha visto o mapa, tinha um Lato marcando. Voltou pro bombside da B, com certeza escutaram os jogadores da Bestia. Vai ser entrada pro Rio, Bartim, Lato, pega o primeiro jogador do Albereta, ele continua spamando, né, que já chegou pra somar. Já tem um jogador nosso na liga também, e o nas costas que é o do mal, de do Albereta. Ele tenta clicar, não consegue, vai tentar valorizar, saiu pulando, tomando muito tiro no popô. Recarrega do Albereta, volta pro bombside e o round dá uma acalmada. Mudou de novo, a Rude mudou de novo, a Rude tava lateral, né? Agora foi pra baixo, é verdade. E vamos testando, eles vão testando, velho. Vamos ver qual é que é, qual que vai grudar. Nex, caiu pras mãos do Lúcio. Nox derrubou o Lato, é tudo um bait pro Bartim, que derruba a C4, faltando 20 segundos, vai continuar brigando de USP, tem um cara colado nele, faltou bala pra matar o Lúcio, só que já deu tempo de chegar o do Maldi, do Albereta, ele derruba um player, 2x2. A bomba ainda não foi pro chão, plantado do mal. Plantado do mal porque ele vai sair brigando. Demorou, mas matou o Lúcio. Olha as balas do mal, olha as balas. Tá sem bala na dual bereta, ficou 1x1. E o Deco garante mais um clutch pra Bestia. É isso, vamos lá, 2x0 Bestia. Equipe da Bestia vai tentar bater meio. Tem um jogador nosso por ali. Apareceu no Rio. Lato e Bartim vencem dois duelos enormes. O Tomazin garante uma troca. Tomazin, Fury Smoke, vem pra cima do Bartim, deixa tudo em 3x3. Entrada pros caras é da B. Tem o Coldzera por aqui. E também o Nex, que leva dois pro Coldzera finalizar. Primeiro ponto da Legacy no placar. Acabei de ver. Prepara outra execução pro Rio. Quem manda na Molotov. O Deco conseguiu passar. A HE foi muito boa. Tem dois caras nossos na Nilba. Tem dois caras abraçados na Nilba. O primeiro saiu, o segundo ficou. A HE é muito boa deles, o Bartim cai na smoke, a bomba vai pro chão, 5x4 a favor dos argentinos, cadê a briga continua, Lato vence um duelo, do mal, capturou outro na HE, 3x2. Olha o Cold, onde tá, moleque? E mais um episódio de Gênio Idiota, dessa vez, Coldzera. Gênio ou idiota? Gênio, Coldzera leva 2, vai fazer uma smoke na bomba, só sobe o Thomas, 1x2, ele garante a primeira kill, 1x1 agora contra o do mal. Não achou. Fantástico, fantástico o round do Zera. Full control. Quinto round. Coldzera de AWP acertou um player, deixou outro com HP no vermelho. Bartim finaliza os dois, pega o terceiro, Cold leva o quarto e pesca também o quinto. Belíssimo round da Legacy. Posicionado AWP. Molotov lá sabe que tá sendo rushado. Queima na mole o Deco. 4x4.
Belíssimo duelo do Bartim contra o Thomas. Encontrado o Bartim, ele cai para as mãos do Ben Erne. O Nex está por ali, derruba um, sabe que tem outro vindo. Encontrou o segundo. Continua o spray para levar o terceiro. O Bang foge, né? Vem a execução da besta pro bombsite da Coldzera, não teve nem tempo de atirar. Vai jogar mais passivo. Vai botar a cara do mal pra levar dois no spray de AK. Coldzera pica. Encontrou o jogador em cima da mole. Derruba o player. E a C4 foi pro chão. Vai uma bombinha ali também. Nex finaliza o quarto. Cai. E o Cold garante mais um tirinho de AWP. É meio bizarro, né? Porque ele passa o dia inteiro treinando e ainda abre live pra continuar jogando, tá ligado? A mira dele tá muito em dia, velho. Isso, é confirmado o primeiro caso de amnésia da Anubis. Meierne esquece que é ruim, leva três jogadores avançando no fundo e a bomba vai pro chão. Bomba plantada, 3x2, equipe da Legacy vem pro retake, o Nex não esperava o Deco tão agressivo, só sobrou do mal, é ponto da besta. A gente veio a parte da dano financeiro, será? Porque o Nex veio, do Dudu não veio. Não tem granadas completas pros players. Então, precisa vencer esse round na bala. Do mal, garante o primeiro duelo, valoriza, beleza. Gasta smoke, fecha, recua pro bomb e deixa os caras perderem tempo. O round passado eles jogaram de maneira lenta e esperaram a gente rushar. A gente rushou de novo nesse, mas garantiu a primeira kill. Agora é ver se a besta prepara explosão, se vai jogar lento. Nex foi dar uma olhadinha ali no meio, acabou tomando um pré-fire na smoke. Lato é spotado, Bartim vence o duelo no outro canto do mapa. Lato, cadê a parede? Encontrou, encontrou. Deu uma batidinha na parede ali, mas voltou. Não vai sair andando na smoke loot, né? Não tá com essa coragem toda também. Que é isso? Que ele viu, velho? Que é isso? Sei lá, pra mim tá cheatado, eu reportaria, velho. Que porra é essa? Pra mim já pausa o jogo agora, reporta e a gente volta depois, sei lá. Sei lá, vai jogar carreira no lixo, né? Ficar usando programinha, vai jogar carreira no lixo. Ah, não, deixa ele. Moleque novo ainda, enfim. Tinha carreira tão usando bonita programa pela de frente. Skin. Usando programa de skin, né? Skin changer, é verdade. Skin changer. Foi que você banido por skin changer, é vergonhoso. É verdade, pra mim tá cheatado, velho. De scout, de tec-teco. É, isso que é o pior, velho. Nex. Fica agressivo no meio, não conseguiu pegar ninguém. Vamos ver se os jogadores vêm pra trade, vamos ver se eles vão agressivar pra cima do Coldzera. Toma bang na cara, Coldzera enfia a AWP no primeiro. Vai ser spamado através da parede pelo Tomazinho. Situação agora vantajosa para os argentinos. É, briga econômica, tá, clã? Esse round gigantesco para as duas equipes. Do mal, vence o duelo. De Alg vai voltar pra brigar, não precisava. O Lato agora tá numa situação extremamente esquisita, porque os caras têm o domínio do meio, o domínio da A. Lato, será que ele ouviu o Deco? Acho que sim. Lato vence o duelo contra o Deco, 2x2. Essa briga foi a briga do round, hein? O Deco, a hora que o Dudu caiu, ele sabendo que ele é o ponto, ele já instantaneamente correu pra A. E, só que o Lato estava perto. Faltando 50 segundos. Bartim leva um. Nox consegue tradear. E o Lato garante mais uma trade de Elite pro sétimo ponto da Legacy. Vence o Ralph e a Legacy. Velho. O Nox tá marcando o Rio de AWP. Ele agora crava na ligação. Tem que ficar atento com ele. Vai abrir no CT. É, conseguiu pescar o Nex. Agora complicou um pouco o nosso retake. Mas vamos lá, vamos tentar. 3x4. Vantagem dos caras. Tem algo nas mãos do Dudu. Tem a AWP nas mãos do Coldzera. Começa o retake da equipe da Legacy. Lato já grudou. Vence o primeiro duelo. A flash foi boa do mal. Defendia ele. Lato garante mais uma kill. E o Coldzera pesca o Nox. Sem perder ninguém. Ele senta atrás do mal jogando uma gota de suores correndo assim do lado da cabeça do mal, né? Exatamente. Exatamente, velho. Vamos ver a equipe da Legacy agora de TR. Entrando em direção ao bombsite da... Nex conseguiu pegar o Nox, vem a entrada do time, C4 tá por aqui, atenção, esses duelos são importantes pro round, do mal consegue vencer o primeiro, vai aparecer nas costas o Dudu pra pegar o último player, décimo ponto da Legacy. Senhor... Exato. São seis modelos pra vocês, tá? Do mal entra no Rio, perde o duelo pro Lúcio, não tem ninguém pra trocar. O Bartim vai vir extremamente atrasado, consegue pegar o Deco que estava defendendo o loot. Vem Molotov também, o jogador vai sair com a HP no vermelho. Lato tem que pegar ele, Coldzera venceu o duelo de SG no outro canto do mapa. E acabou. Acabou. Aí.
5 de HP apenas pro Thomas. Pô, o Thomas jogando com M4 Guardian, né? Eu achava ela muito bonita. Pô, essa é muito bonita, velho. Muito bonita, mano. Simples, né? Entrega bem, azul. Dá pra fazer um kitzinho com a Ulti também, que tem Guardian. Bomba plantada. Apesar que sempre faz um armado, né? 3x4, então. Pode ser? Sempre que o time adversário tá no Force, não fecha, né? É verdade. Tem isso aí também, velho. Batida meio dos caras foi bem boa. O Meiern e o Deck conseguiram pegar duas kills. Coldzera tá cravado no avanço meio de SG. Não tem jeito. Encontrou dois players. Vence o duelo contra o primeiro. Vai brigar contra o segundo na água. Já chegou o Bartinho pra somar da direita. Do mal? Quanto foi o Ralph? 9-3, Cadu. Higiene ou idiota, Dan? Ah, é, não dá pra falar, né? Não dá pra falar, que senão... Não dá, pô, nosso irmão, pô, nosso irmão. Mas esse ele é quarta de final? Ele tentou fazer um negócio gigante ali, tá? Sim, tentou mesmo. Ele tentou. De herói o céu tá cheio também, né? É verdade. Quarta de final, sim. Pega quem se passar Sharks amanhã, 5h30. Caralho, tá cheatado, velho. Não tem como virar tão rápido assim, velho. Que isso, cara. E aí, Leozão? Faltando 35 segundos, 20 de HP só pro Cold. O Bartinho ainda com 100 de vida. Parece que a gente quer jogar, mas parece também que a gente não quer jogar, velho. É, tamo nessa... Tamo meia bomba, né? Bartinho 1x3. Faltando 15 segundos. HE muito bom no quebrado. Bartim vai clicar, largou. Vai guardar a sua arma. Vence o primeiro duelo indo guardar. Vence o segundo. E o jogador corre. Quarto ponto da besta. Clássico, né? Um clássico. É. E ainda finalizo. Tão bem? Tô bem. Tô com saúde. 8 pontos à frente, a Legacy. Desperdiçou a primeira chance de fechar o jogo, mas a segunda não será desperdiçada. Coldzera pesca dois jogadores no começo do round. Caiu o Thomas, caiu o Deco. Do mal cai para as mãos do Nox. 4x3 agora a favor da Legacy. É para fechar, né? Agora é para fechar. É, a gente vê pelo radar que o Nex está considerando infiltrar o meio enquanto o Lato tá lá no bomb site da B. Um dos dois vai brigar logo logo, velho. Vamos ver quem vai ser. Meiern, parece que vem pra mira do Lato. Eles vão abrir juntos. O Lato vence o primeiro. Vence o segundo duelo. Bruno Rebellato. E o Nex fecha tudo. 2x0. 13x6. 13x4. 26x10 no placar agregado, Juca. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!